Realizando há muito tempo também. É um trabalho que que vem pensado também sobre essa questão também hoje, que pode ser que esteja muito, pode se aproximar hoje, né? Que é a questão do que é a realidade, o que é sonho. Né? Excepcional, um artista muito concentrado e importante. Enfim, o trabalho dele é a cara dele. Tem uma introspecção, tem uma qualidade gráfica bastante importante. A exposição do Márcio Périgo, ela está prevista para concluir, tem começando hoje, dia 19, e termina no dia 30 de abril.